tem um pouco mais de respeito, gente. O pessoal faz o raft aqui. Então eu tava descendo, tô vendo tarugo de bosta, gente. Eu sei que passa cheiro de mexerica, mas tem que tomar cuidado, não podemos sujar, cara. Vai colocando nos cantinhos as bosta, porque tá. Até a hora que eu quase comi uma. Ela foi e pegou bem no pau do meu nariz. Quase eu comi aquela bosta. Eu acho que foi você, Falco. Eu não fui. Um tarugo de bosta desse tamanho, gente. Vamos pegar a bosta. Vamos passar um pauzinho debaixo dela. Vamos enrolar ela. Quando for jogar não joga na parede. Enrola ela e joga por cima das pedras. Entendeu? Mas olha só. Eu tô usando a saia da Big Walter. Eu tô deixando aqui dentro. Não entra água por causa da saia. Mas também não sai merda.